Quer um lanche rápido e delicioso? Vamos preparar nachos no micro-ondas em minutos. Você vai precisar de tortilhas, queijo ralado e seus toppings favoritos como guacamole, sour cream e pimenta. Espalhe as tortilhas em um prato, cubra com queijo ralado e adicione os toppings que preferir. Leve ao micro-ondas por 1 a 2 minutos até o queijo derreter completamente. Pronto! Nachos quentinhos e crocantes com queijo derretido. Perfeito para um lanche rápido ou para compartilhar com amigos.